Sob a proteção de Deus, dão por abertos os trabalhos da 15ª reunião ordinária da 4ª sessão legislativa, primeiro período da 17ª legislatura. Pedimos para o segundo secretário ler a ata do dia anterior. Ata 5.423, ata da 14ª reunião ordinária da 4ª sessão legislativa, primeiro período da 17ª legislatura, aos 22 dias do mês de março de 2016, sob a presidência do vereador Tiago Oliveira, reuniram-se 19 senhores vereadores. A ata da reunião anterior foi lida e aprovada, sem emendas ou ressalva. Foi lido o expediente que deu entrada na casa, foram deferidas indicações número 375, 410, 411, 412, 413, a indicação número 436 de 2016, juntamente com a moção simples 07/2016, indicação 434/2016, foi arquivada pelo autor. Na forma do artigo 51, parágrafo 8º da Lei Orgânica, foi aberto espaço para apresentação do balancete do recurso recebido das despesas efetuadas no mês de fevereiro de 2016 do Poder Legislativo. Por acordo, foram incluídos na pauta a emenda 07/2016 a Lei Orgânica do Município e Projeto de Lei número 19/2016. Os trabalhos foram suspensos para manifestação das comissões nas matérias incluídas na pauta. A ordem do dia foi apreciada e votada a matéria constante na pauta, proposta e emenda à Lei Orgânica do Município 07/2016 em primeira votação, projeto de lei 019/2016, pedido de informação 35/2016 e requerimento 59/2016, redação final 05/2016, todas aprovadas. A moção legislativa 36/2016 foi rejeitada. O projeto de lei complementar 3/2016 teve a sua votação adiada com a vênia do plenário. Horários do partido PSDN do VIME, PR Márcio Machado, pequeno expediente, vereador Márcio Machado deu ciência ao plenário, filiação vereadora Dilson Rosa, no Partido da República. Não houve manifestação que se requeresse a venda da presidência, nada mais havendo, foi a reunião encerrada 9h50, lavrando esta ata, sala de reuniões de 2 de março de 2016. Convidamos a todos para em pé, acompanhamento do momento bíblico. Jesus caminha com os seres humanos, com os homens e mulheres. Leitura do Evangelho de São Lucas. Neste mesmo dia, dois discípulos iam para um povoado chamado Emaús, diante e distante 11 quilômetros de Jerusalém. Conversavam a respeito de tudo o que tinha acontecido. Enquanto conversavam e começaram a caminhar, o próprio Jesus se aproximou. Os discípulos, porém, estavam como que cegos e não reconheceram. Então Jesus perguntou: "O que vocês andam conversando pelo caminho?" Eles pararam com o rosto triste. Um deles, chamado Cleofas, disse: "Tu és o único peregrino em Jerusalém que não sabe o que aconteceu nesses últimos dias." Jesus perguntou: "O que foi?" Os discípulos responderam: "O que aconteceu a Jesus de Nazaré? O que aconteceu a esse nazareno que foi um profeta poderoso em ação e palavras diante de Deus e de todo o povo? Nossos chefes, os sacerdotes, os nossos chefes, os escribas entregaram para ser condenado à morte e o crucificaram. Nós esperávamos que fosse ele o libertador de Israel, mas apesar de tudo isso, já faz 3 dias e tudo aconteceu e nada dele aparecer. É verdade que algumas mulheres no nosso grupo nos deram um susto. Elas foram de madrugada ao túmulo e não encontraram o corpo de Jesus. Então voltaram dizendo que tinham visto anjos e estes afirmavam que Jesus está vivo. Alguns dos nossos foram ao túmulo e encontraram tudo o que as mulheres tinham dito, mas ninguém viu Jesus. Então Jesus disse a eles: "Como vocês custam para entender e como demoram para acreditar em tudo que os profetas falaram? Será que o Messias não devia sofrer tudo isso para entrar na sua glória?" Então, começando por Moisés, continuando por todos os profetas, Jesus explicava para os discípulos todas as passagens da Escritura que falavam a respeito dele. Quando chegaram perto do povoado para onde iam, Jesus fez de conta que ia mais adiante.
Eles, porém, insistiam com Jesus, dizendo: "Fica conosco, pois já é tarde e a noite vem chegando." Então Jesus entrou para ficar com eles, sentou-se à mesa com os dois, tomou o pão, abençoou, depois o partiu e deu a eles. Nisto, os olhos dos discípulos se abriram e eles reconheceram a Jesus. Porém, Jesus desapareceu diante deles. Palavras da salvação. Ao primeiro secretário, para leitura do expediente, proposições e indicações. Em discussão e votação, ata 5.423. Os vereadores concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento. Primeiramente, quero cumprimentar pelo trabalho que foi realizado em frente a esse importante Poder Legislativo, informar o ingresso do vereador Adilson Rosa ao Partido da República. Assim, requer que computo o tempo do vereador, o horário do Partido da República, como sequer formalização dos demais procedimentos burocráticos e legais, afirma Márcio Machado. Ofício 087/16, encaminhando para análise da apresentação dessa Casa Legislativa o projeto Lei 065/2016, no qual solicitamos que seja analisado em regime de urgência. Eliseu Matos, Prefeito Municipal. Projeto-Lei 006 dispõe sobre a circulação de veículos de carga tipo cegonheiros nas vias públicas e da outra providência. Eliseu Matos. Projeto de Resolução 001/16, da nova redação, artigo 133, Resolução 004/2004, Regimento Interno da Câmara de Vereadores do Município de Lages. Diversos. Diversos vereadores que assinaram. Moção simples 008. Moção de aplauso ao técnico da equipe de Laje Xadrez Clube FME, Marcos Aurélio Zaror. E atletas, Hamilton Freitas. Parabenizo o movimento Tambor pelo belo trabalho que realiza todos os anos em comemoração da Semana Santa da cidade de Lages. Marião. Moção de aplauso pela passagem de 50 anos da Escola Municipal de Educação Básica, professor Antônio Joaquim Henrique. Vereador Felício. Moção de aplauso do atleta Alexandre, campeão de luta, em luta. Bruno Costa, Bernardi, campeão em luta de vice-campeão em forma. E Iris, segundo lugar em forma de luta pela conquista do Campeonato Carioca de Taekwondo. Hamilton Freitas.
um regime de urgência solicitado pelo Executivo. Em votação, o regime de urgência solicitado pelo Executivo no projeto de lei 020/2016. Os vereadores concordam mesmo como se encontram? Aprovado. Pela ordem, vereador Pastor Mendes. Presidente, quero convocar a Comissão de Finanças para amanhã, às 17 horas, para nós apreciarmos o projeto de lei de número 10, né? E também a prestação de contas do exercício de 2014. Então, para amanhã, às 17 horas. Ok, fica convocado. Os vereadores que quiserem justificar suas indicações. Primeiro vereador, o vereador Márcio Machado. Dispensa. Vereador Enio, por até 3 minutos. Quero cumprimentar o senhor presidente, demais vereadores, vereadora Aida, as pessoas que nos assistem no plenário e em suas residências. Venho nessa noite fazer 3 indicações, senhor presidente. Primeira aqui, a pedido do nosso amigo Valdemar, no bairro Bela Vista, mais um pedido, porque já foram feitos vários, né? Pedindo para cascalhamento, patrulhamento na rua Aristeu Rodolfo, bairro Bela Vista. Segundo o morador, se encontra em péssimo estado de conservação aquela rua. Também estamos pedindo limpeza roçada, um terreno que tem em frente ao Colégio Francisco Manfroy. Depois, no horário do partido, a gente vai estar passando aí as imagens daquele terreno, a situação que se encontra em frente a um colégio, lá no bairro Santa Mônica. Está uma capoeira lá, juntando cobra, rato e tudo quanto é tipo de bicho. E há poucos dias os alunos foram atacados por uma cobra. Aquele local lá tá muito perigoso. Então a gente está solicitando aí que a secretaria competente venha fazer a limpeza. Que é um terreno particular que eu acho que a prefeitura pode fazer a limpeza e mandar cobrar do proprietário, né? Até porque uma vez tinha um senhor que ele, isso já diz através de um projeto de lei, né, que denomina isso. Enquanto que eles tinham cedido para um senhor lá que plantava, cuidava, limpava, estava tudo ok. Agora colocaram só para exploração imobiliária e, infelizmente, está virado no matagal. Também temos aqui a terceira indicação, solicitando a limpeza de Boca de Lobos, no trecho da rua Vivandério Santos do Vale, no bairro Caroba, até a João Cláudio Farinhas. Está totalmente obstruída todas as bocas de lobos daquela avenida lá, e cada enxurrada que dá é um desastre. E tá tudo, vai para as residências e alaga as residências onde não tem rio. E acaba prejudicando e dando prejuízo à sociedade. Por hoje seria isso, as indicações que queríamos para essa noite. Obrigado, senhor presidente. Pela ordem, vereador Dr. Rodrigo. Senhor presidente, eu gostaria que fosse retirado da ordem do dia o projeto de lei complementar 004/2016. Então, em votação, pedido de retirada do projeto. Os vereadores concordam, pelo menos como se encontram. Aprovado. Próximo vereador, vereadora Aida, por até 3 minutos. Gostaria de cumprimentar o presidente desta casa, cumprimentar também os nobres colegas vereadores, cumprimentar todas as pessoas que acompanham a sessão na noite de hoje, destacando aqui e cumprimentando os servidores públicos do município de Lages. Gostaria também, senhor presidente, de solicitar a troca de lâmpadas queimadas, né?
em algumas ruas que nos foi solicitado. Na rua Caetano Vieira da Costa, no centro, na rua Protássio Campos, no bairro Restinga Seca. Também pedimos a substituição de lâmpadas quebradas, queimadas, nos postes da rua Cristóvão Colombo, do bairro Guarujá. Eu não consigo entender, senhor presidente, porque aqui nesta casa foi muitas vezes usado o microfone para dizer que agora não teria mais problema de iluminação na nossa cidade, porque foi terceirizado a empresa que faz a troca das lâmpadas. Antes eram servidores, tinham poucos servidores, o carro, e agora foi terceirizado, é uma empresa de fora, uma empresa que faz a substituição das lâmpadas queimadas e quebradas por lâmpadas novas. E continuamos ainda no mesmo problema. Temos aí, incansavelmente, feito solicitações nesse sentido, de melhorar a iluminação pública da nossa cidade. Então, tanto faz ser terceirizado ou não, estamos com um problema e precisamos resolver. Solicitamos aí, então, ao poder público um olhar todo especial. Também solicitamos estudo de viabilidade no sentido de patrolar e cascalhar a rua Cristóvão Colombo, no bairro Guarujá, que se encontra em péssimas condições, cheias de buracos, e sendo possível, impossível, a passagem de veículos e até mesmo de pessoas nos dias que chove. São algumas solicitações que nós recebemos da população e gostaríamos, senhor presidente, que realmente as secretarias que são responsáveis por isso acatassem as nossas indicações, porque, na grande maioria, a gente sabe que eles não acatam, jogam na lata do lixo e acabam não ouvindo as reivindicações da população, a não ser aquelas, quem sabe, oriundas de vereadores da bancada de situação, porque da bancada de oposição eles não atendem mesmo. Só que eles estão negando um direito à própria população, porque quem pede, senhor presidente, é a população. Muito obrigada. Obrigado, vereadora. Próximo vereador, o vereador Luiz Marim, por até 3 minutos. Eu cumprimento o presidente Tiago, os nobres pares, cumprimento nosso colega de trabalho, o Beto Saúde, né? O Jota Damasceno, o Machixe, a Ruda, que sempre forte e firme, o Marcelo, e não frouxamos, né? O tio Hélio, sobrinho, meu amigo de longa data, e o Edgar, da Vigilância. E os demais que estão no plenário, nosso boa noite, nossas boas-vindas. Senhor presidente, nós estamos aqui com a indicação de número 463, que pede para a secretaria competente estudos de viabilidade para realizar melhorias na rua Rodrigues Alves, do início até a rua 7 de setembro, no bairro Copacabana. Esta via se encontra em péssima situação, mas péssima mesmo. É irregularidades, é buracos e outras cositas mais. Quiçá eles tomem as providências cabíveis. A indicação 464 pede para a secretaria competente estudos de viabilidade para realizar toda a extensão da rua Oswaldo Aranha, que se inicia no bairro São Luís e vai até o bairro Santa Catarina. Ali é da mesma forma da anterior. Não tem mais condições. Está feia a coisa. E a indicação 460 pede para a secretaria competente estudos de viabilidade para realizar melhorias na rua Coronel Zeca Atanásio, no bairro Sagrado Coração de Jesus, no trecho não pavimentado,
porque ele se encontra em péssimas condições também, além de que a gente deveria fazer era para todas as ruas da cidade, porque está uma pior do que a outra. Aonde tem barranco, chega a ter buracos esperando vaga para descerem na rua. Então, a coisa não anda bem. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Próximo vereador, vereador Mário Heller, por um minuto. Senhor presidente, eu peço também o meu minuto que eu tenho de direito da moção simples, que não foi me dado durante a leitura. Na moção simples, nós estamos parabenizando o Movimento Tabor pelo trabalho que realiza todos os anos na comemoração da Semana Santa, mesmo com os problemas do tempo, eles conseguiram ainda fazer com que acontecesse. Senhor presidente, senhores vereadores, se puder mostrar o que está acontecendo no bairro Gralha Azul, com uma obra recém-feita, é coisa de processar a empreiteira. Estão soltas todas as pedras, todos os paver que estão sendo colocados lá, de forma amadora. Parece-me que não houve de quem foi receber essa obra aqui. Tem que realmente ser cobrado de quem recebeu essa obra. Não pode receber e dar por certa, ou dar, meus 30 segundos, senhor presidente, ou dar por certa ou por recebida e medida uma obra onde está toda ela se desmanchando. É dinheiro público, é dinheiro da nossa comunidade que tem que ser respeitado. A empreiteira fez seu preço, recebeu por isso, ou tem a receber por isso, ela tem que fazer o trabalho da melhor forma possível. Obrigado. Obrigado, vereador. Próximo vereador, vereador Pastor Mendes, por até 3 minutos. Indicação. Dispensa. Próximo vereador, vereador Eloy Bassin. Dispensa. Vereador Juliano Polese, por até 3 minutos. Cumprimentar o presidente da casa, Thiago Oliveira, em seu nome os demais vereadores. Em nome do Damasceno aqui, cumprimentar toda a imprensa. Em nome do Beto, nosso amigo do Partido Progressista, aos demais colegas que aqui se encontram. Em nome do Alexandre, presidente do Sindiaf, cumprimentar a todos os fiscais e correlatos aí que estão também presentes na casa, servidores públicos do município, a todas as senhoras e senhores, sejam sempre bem-vindos à Casa do Povo. As 3 indicações de hoje, de número 447, 446 e 448, são no sentido de melhorias na nossa cidade. A primeira delas pedindo limpeza e roçada na Avenida Luiz de Camões, lá no bairro Coral, né, em toda a sua extensão. Infelizmente, a nossa cidade tem sido mal atendida nesse requisito e se faz de um lado e deixa o outro lado, né? Essa semana focaram ali na região da Avenida Dom Pedro, acho que em função da Sexta-feira Santa, né? Que é uma tradição. Então, todos os servidores da limpeza e conservação do município estavam naquela região e talvez por isso outras regiões da cidade o pessoal tem reclamado bastante. Mas nos cabe trazer a voz da comunidade a essa casa e assim temos feito e continuaremos fazendo nesse momento das indicações. Também, lá em relação ao bairro São Francisco, tem 2 situações. Alguns dias atrás teve uma reunião, nós lá estivemos no sábado à tarde. Na verdade, era mais específica para tratar dos lotes, né, que ainda não tem documentação. E o projeto Lar Legal está tentando viabilizar, regularizar a situação desses moradores, desses proprietários que ainda não têm documentação, né, de seus terrenos, automaticamente das suas residências. E nos
foram feitos alguns pedidos, né, pelos moradores ali do bairro, dentre eles limpeza, patrulhamento e cascalhamento da rua Alexandre Levi e também da rua Francisco Manuel da Silva, ali no bairro São Francisco. Então, mais uma vez, reverberando a vontade das pessoas, aproveitando a oportunidade, né, de estar nessas reuniões comunitárias mais próximo das pessoas que moram lá no bairro, que conhecem melhor do que ninguém a realidade daquele bairro, nós estamos hoje protocolizando essas duas indicações aqui na Câmara de Vereadores. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Passamos agora à ordem do dia. Projeto-Lei Complementar 005/2016. Altera o dispositivo de leis complementares número 301, de 11, de 12, mês 11, de 2007. 305, 19, de 12, de 2007. 310, de 26, de 3, de 2008. E 374, de 26, mês 10, 2011. Lei complementar 305, de 19 de dezembro de 2007. Passa a vigorar, acrescido do artigo 3 a 19, com a seguinte redação. Em discussão, projeto de lei 05/2016. Não havendo discussão, os vereadores concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado com voto contrário do vereador Márcio Machado. Abstenção do Márcio e da vereadora Aida. Proposta de emenda 007/2016, Lei de Orgânica do Município de Lages. Modifica a redação do artigo 29, fixado em 16 número de vereadores do município de Lages. Em discussão, proposta de emenda número 007/2016. Vereador Márcio Machado. Senhor presidente, cumprimento a Vossa Senhoria, mesa diretora, a vereadora Aida, os vereadores, em nome da Sara, servidora pública, ciclista, que promove a saúde do nosso povo, todos que se fazem presentes aqui no plenário Nereu Ramos. Senhor presidente, com a data vênia, com todo respeito, existe um entendimento de que a lei orgânica só pode ser alterada com duas votações, que está ocorrendo agora, mas com interstício, com um prazo, um lapso temporal, no mínimo de 10 dias. Isso é uma garantia para toda a sociedade que a lei máxima do município não seja alterada ao arrepio da lei. Vota, por exemplo, numa sessão e na outra também. Conversando com a Vossa Senhoria falou que o entendimento da assessoria jurídica que não há necessidade dos 10 dias. Mas eu quero aqui deixar registrado nos anais dessa casa que o artigo 29 ele diz o seguinte da Constituição Federal: o município reger-se-á por lei orgânica, votado em dois turnos com interstício mínimo de 10 dias. Por que esse lapso temporal? Como garantia à soberania popular que nenhuma lei seja aprovada em tempo recorde e passando desapercebido para a sociedade. Assim foi feita a votação na legislatura passada, quando teve, não pelo meu voto nem da vereadora Aida, o aumento de 12 para 19 vereadores. Então, há um vício nítido, no meu entendimento, formal objetivo, que é este caso. Então, fica aqui registrado, além do meu voto contrário, haja vista que defendo a redução para 13 cadeiras. Já é um avanço de 19 para 16, nós entendemos isso, mas eu continuo marcando posicionamento dentro dessa seara de entendimento da minha pessoa. Então, senhor presidente, é importante que seja respeitado
o prazo de 10 dias, para que nenhum problema legal venha ocorrer a posteriori. Nós sabemos disso. Pode abrir uma sessão extraordinária quando fechar os 10 dias, que é no final desse mês. Mas a Vossa Senhoria também é advogado e também entende dos institutos legais. Nem tudo que a assessoria jurídica passa, nós temos que seguir no rigor da lei, porque existe uma interpretação, existe a hermenêutica jurídica. E nesse entendimento, por que quando muda o principal, num processo qualificado de duas votações, também deve, assim, o acessório seguir a mesma coisa do principal? O acessório segue o principal. Por quê? Porque é uma lei importante, uma lei de grande magnitude, que não pode ser votada sem ter esse prazo respeitado dos interstícios de 10 dias. Obrigado. Obrigado, vereador. Continua a discussão. Não haver mais discussão, em votação. A emenda 007. Os vereadores concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado com voto contrário do vereador Márcio. Em segunda votação. E do vereador Juliano Polesse. Moção Legislativa 029 de 2016 dispõe sobre a inserção do intérprete de Libras em todos os eventos públicos oficiais do município de Lares. Vereadora Aida Hofer. Em discussão, moção legislativa 029 de 2016, com a palavra proponente, vereadora Aida. Senhor presidente, eu trago essa moção no intuito de ampliarmos, principalmente no que diz respeito aos eventos públicos oficiais do município de Lares, ampliarmos a questão do direito, né? E do acesso da pessoa com deficiência. Então, nós sugerimos que em todos os eventos públicos municipais, aqueles que sejam considerados oficiais, haja um intérprete de Libras. O objetivo é oferecermos mecanismos que garantam a ampliação da inclusão, né, da pessoa com deficiência auditiva ou surda, e assegurando os direitos aos deficientes. E, assim sendo, necessitamos da existência de um intérprete. Inclusive, já foi feita matéria nesta casa para que as sessões da Câmara fossem também acompanhadas por um intérprete, né, para que as pessoas com deficiências auditivas pudessem estar acompanhando. Não vejo que seja difícil, acho que é uma coisa possível de um município atender, e assim nós estamos garantindo a igualdade à pessoa com deficiência. E gostaria realmente que Vossa Excelência, como representante também que é do Poder Executivo e presidente desta casa, pensasse com carinho para nós também colocarmos aqui nas sessões da Câmara um intérprete de Libras. E com relação ao município, pedimos que a bancada que dá sustentação ao executivo auxilie essa camada da população que é tão excluída, socialmente tão excluída, no que diz respeito à participação de eventos. Então, sugiro ao município que eventos públicos, oficiais, tenha sempre a participação de um intérprete de Libras. Obrigada. Obrigado, vereadora. Continua a discussão. Vereador Padeiro. Cumprimentar o senhor presidente, cumprimentar a vereadora, vereadores, público aqui presente. Senhor presidente, fiz esse pedido em 2013 para que colocasse aqui na Câmara. Vereadora, é um pedido que precisaria ser feito o quanto antes. Só que nessa Câmara já passou dois presidentes e até hoje
não conseguiram colocar. Agora, esse presidente que nós temos aí, que é do PMDB, que parece que tem bastante vontade, quem sabe, nesse primeiro momento, ele coloca nesse restinho de mandato que nós temos aí. É, mas eu acho difícil acontecer, professor, vereador. Porque tudo que a gente pede, o vereador vem para cá e pede, e implora, e faz de tudo para que aconteça. E depende da pessoa, vereador. Se o executivo ou o presidente achar que a pessoa é uma pessoa que trabalhe a favor dele, com certeza eles vão colocar. Agora, se aquele vereador que está aqui é um vereador sério, que quer ser atendido, quer que a população seja atendida, que corre atrás para a população, que vá atrás para trazer alguma coisa boa para a nossa comunidade, é difícil ser atendido, vereador. Mas a senhora pedindo, quem sabe agora com o presidente aí, meu amigo Thiago Oliveira, faltando aí uns 8 meses para entregar aí o mandato de presidente, quem sabe assumindo em 2017, quem sabe nesse, com certeza vai ser um presidente mais um, no próximo mandato vai ser um vereador bem votado e vai ganhar a presidência da Câmara de novo, quem sabe nesse primeiro momento coloca na Câmara. E depois vamos deixar que o executivo, quem esteja lá, quem sabe outro vereador, outro prefeito ou esse mesmo ganhe, daí numa dessa pode acontecer que eles atendam a comunidade. Obrigado, senhor. Obrigado, padeiro. E desde já faço o compromisso aqui de que vamos tentar ver da maneira mais viável para que a gente coloque, sim, um intérprete de Libras aqui na Câmara, nossas sessões. É muito interessante essa inclusão social. Continua em discussão. Não havendo mais discussão, os vereadores concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção Legislativa 038/2016. Moção Legislativa de apoio ao excelentíssimo doutor Sérgio Fernando Moro, juiz federal titular da 13ª Vara Criminal Federal de Curitiba, vereador Márcio Machado. Em discussão, a moção legislativa 038/2016, com a palavra proponente, vereador Márcio Machado. Senhor presidente, reafirmo votos de estima e apreço a Vossa Senhoria, mesa diretora, vereadora, vereadores. Cumprimentar o Everton. Seja sempre bem-vindo. Jovem, estudante de direito, formado, seu colega também. Meu colega lá da Uniplac, lá do bairro Guarujá, e um grande defensor daquele setor, senhor presidente. Batalhador pela Avenida das Torres e outras causas tão importantes da região do Guarujá. Senhor presidente, estou encaminhando uma moção legislativa de apoio ao excelentíssimo doutor, juiz federal Sérgio Fernando Moro, da 13ª Vara Criminal de Curitiba, diante do seu trabalho inexorável para que possamos descortinar uma corrupção que ceifa vidas, destrói sonhos, e que leva hoje a população para a rua, senhor presidente, para defender realmente o interesse dessa nação. Juiz que, pelo que recebemos na mídia, está sendo ameaçado o seu direito inalienável de lutar pelo Estado Democrático de Direito, lutando contra gigantes, senhor presidente, que se acreditavam até então imunes da lei. Se faz valer esse homem íntegro na nossa sociedade e no qual vou tecer parte da nossa moção. No atual contexto político, econômico e social pelo qual nosso país está passando, em que se tem descortinado a participação de agentes políticos, públicos e privados em graves escândalos de corrupção, os trabalhos desempenhados pelas autoridades legais
são de inexorável importância para a consecução desse objetivo final, que é a justiça. Diante disso, por meio deste instrumento legislativo, honrosamente expressamos o nosso reconhecimento e apoio às ações desempenhadas para a identificação, processamento e condenação dos responsáveis e envolvidos em ações improbas e lesivas ao erário público. Está sendo encaminhado a inúmeras autoridades, senhor presidente, como presidente nacional da Ordem dos Advogados, presidente do STF, STJ, procurador-geral da República, enfim, várias autoridades que buscam de forma permanente essa luta contra a corrupção. Assim, senhor presidente, eu peço o voto nominal e que conste em ata a votação nessa moção. Obrigado. Obrigado, vereador. Continua a discussão. Próximo vereador, vereador David. Vereador Márcio, caso haja unanimidade, há necessidade de votar nominal? Obrigado. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadora, quero cumprimentar a todas e a todos que se fazem presentes nesta noite. Também a minha saudação àqueles que nos acompanham através dos meios de comunicação. Vereador Márcio, quero realmente parabenizar pela matéria de grande cunho, de grande relevância, devido ao tema importante. E não acho estranho quando a Vossa Excelência comentava que as forças ocultas, ou seja, quando tem alguém que aparece e que realmente quer fazer a diferença, quer que as leis se cumpram, quer que as coisas realmente sejam conforme estabelecido na nossa Constituição Federal, teme represália e crítica para que sejam derrubados. Isso é natural. Isso tem acontecido com frequência, né? Eu mesmo fui vítima, nos dias passados, por meia dúzia de pessoas, que não tem o que fazer, de pleitear aquilo que é um direito não só meu, como de mais de 5 mil servidores, fomos atacados aí por alguns, né, as redes sociais, mídia, entre outras. E hoje, se tratando aí do juiz Sérgio Moro, não é diferente, porque eu poderia estar acima. Mas eu tenho certeza que realmente nós precisamos demonstrar essa manifestação através dessa moção, aprovando que siga, para dizer que nós estamos, sim, prezando a legalidade e, com isso, pregando a moralidade também nesse nosso país, que é uma vergonha o que vem acontecendo por aí afora e que muitas vezes acaba refletindo aqui na base, onde temos acesso direto à nossa sociedade. Então, quero dizer a Vossa Excelência que, claro, que o meu voto é favorável para que essa moção siga a quem é de direito e que estamos aí junto nesta batalha. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Não haver mais discussão, os vereadores concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moção Legislativa 039 de 2016 solicita que seja intensificado policiamento na praça localizada em frente à Unifavest, na Avenida Marechal Floriano. Vereador João Maria Chagas. Em discussão, moção legislativa 039 de 2016. Com a palavra proponente, vereador Chagas. Senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora, quero essa moção, senhor presidente, onde o policiamento, quando chega à noite, no horário do colégio, policiamento é muito difícil ali na pracinha, na frente da favela. Então, solicitando ali que está, além de não ter iluminação suficiente, ainda é roubo de carro, pessoas usando droga naquela região toda ali, usando droga e não. E mais furtos, arrombamentos de veículos que está acontecendo em toda aquela região ali da favela. Então eu gostaria que a polícia militar fizesse mais ronda ali na favela, em frente à pracinha,
e também a iluminação pública se tornasse, colocasse uma lâmpada melhor para que os alunos pudessem andar de um lado para outro sem ter problema com vândalos, quebrando seus carros, quebrando vidro, e quebrando vidro dos carros, roubando, né? Então, para coibir furtos no local. Então, eu gostaria que a Polícia Militar tomasse mais providência, Coronel Lendes Martins Hipólito, que tomasse providência sobre esse canto, geralmente, à noite, aí das 7 horas à meia-noite, que ali se torna-se um ponto de drogas. Esperamos que a Polícia Militar tome providência, porque nós estamos indicando o local, estamos indicando o que, estamos dizendo o que, é que tem que fazer. Prender aqueles ladrões que estão ali roubando, como a Santa Cruz ali, da mesma coisa do Santa Cruz, deixa o carro ali, risca todo o carro, rouba o carro, vão achar daqui 3-4 dias sem nada. Estamos esperando que a polícia tome providência. Já sabemos que a contingente da Polícia Militar é muito pouco. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Continua a discussão. Não haver mais discussão. Em votação, moção 039-2016. Os vereadores concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção legislativa 040 de 2016 solicita que durante a Festa Nacional do Pinhão tenha um dia dedicado aos cristões com show gospel. Vereador Pastor Mendes. Em discussão, moção legislativa 040. Com a palavra, o proponente, vereador Pastor Mendes. Senhor presidente, vereadora Aida, senhores vereadores, plateia presente. Senhor presidente, hoje na nossa cidade, nós temos em torno de 18 a 20 mil evangélicos que querem fazer parte das festas que há aqui em nossa cidade. E a festa do Pinhão, senhor presidente, até diria há 2 anos atrás, tinha o dia gospel, né, que acabou não entrando no contrato da Gabi. E hoje a Associação dos Pastores solicita ali no recanto para o dia 18, numa quarta-feira, o seu dia. Eu vejo assim, senhor presidente, a importância de todas as religiões e principalmente da religião evangélica, do povo evangélico, que tem realizado um grande trabalho também na área social, na área da família, tem procurado ajudar pessoas que muitas vezes estão envolvidas em drogas, e tem trazido alento para a família, e tem trazido também a pregação do Evangelho. E neste dia, a juventude, também todo o povo evangélico, quer estar ali no calçadão, vereador Mário, para também cantar e também trazer a música gospel que toca tanto o coração do ser humano. Eu vejo que a importância do povo evangélico na quantia de 18 a 20 mil, que em ano político como esse, são procurados por todos os candidatos, porque sabe que é um povo que já faz a diferença. Então, não pode ficar de fora de uma festa tão importante que é a festa do Pinhão para o povo lagiano e para o nosso estado, e aonde atrai pessoas até de outros estados para participar dessa festa. Então está aqui esta moção solicitando, no dia 18 de maio, numa quarta-feira, o palco para que eles possam realizar ali o seu dia gospel. Muito obrigado, senhor presidente. Em discussão, moção legislativa 040. Aprovado. Moção legislativa 041 de 2016 sugere a possibilidade da implantação do projeto Esporte, Lazer e Cultura. Vereador Eloy Bassim. Em discussão, moção legislativa 041, proponente da matéria, Eloy Bassim.
Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, senhora Aida, demais pessoas presentes, as pessoas que ainda estão aí, que trabalham na prefeitura, sejam bem-vindos sempre a essa casa e a todos presentes. Senhor presidente, hoje, no momento que a gente vive, até votamos a favor da moção do vereador Márcio, sugerindo ao Sérgio Moro realmente que puna as pessoas que estão precisando ser punidas, e nada mais justo do que fazer com que a implantação do projeto de esporte, lazer e cultura seja implantada na nossa cidade. Para dar o quê? Uma tranquilidade para as crianças, as pessoas que têm problemas de saúde também, enfim. É uma série de objetivos que tem essa moção. Numa vontade do Executivo, pode ser feito um trabalho muito grande, juntamente com a Fundação de Esporte, a Fundação de Cultura, todo mundo junto, imbuído no mesmo intuito. Por isso, a gente está pedindo, então, ao Executivo que ele repense a sua ação, que nós sabemos que hoje você só acerta a vida das pessoas pela educação, desde pequeno, dando a oportunidade para ele que ele possa realmente desvirtuar de tanta coisa ruim que vem acontecendo no nosso país. Por isso, é uma moção onde a gente pede o empenho do prefeito, das suas secretarias, para fazer um trabalho que vá trazer benefício para os nossos jovens, para as pessoas que mais necessitam na nossa cidade. Obrigado. Obrigado, vereador. Não havendo mais discussão, em votação, moção 041-2016. Vereadores concordam, permaneça como se encontra. Aprovado. Emenda aditiva 01 de 2016, acrescenta o artigo 5º ao projeto de lei complementar 04 de 2016. Vereador Rodrigo Silva. Requerimento 060 de 2016, a mesa diretora da Câmara de Vereadores, solicitar a realização de audiência pública, pauta, lei de proibição à tração animal de Lages, data 14/4/2016, local plenária da Câmara de Vereadores de Lages, horário 19 horas. Vereador Márcio Machado. Em discussão, requerimento 060-2016. Não havendo discussão, em votação, requerimento. Os vereadores concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Passamos agora ao horário dos partidos. PT, dispensa. DEM, dispensa. PR, por até 6 minutos. Senhor presidente, cumprimento a vossa senhoria, cumprimento os vereadores, vereadora, o público que se faz presente. Meu pai, Vander Machado, seja sempre bem-vindo a essa casa. Nosso amigo Valdemar, sempre presente, cada um a cada uma. O Jair, lá do DC da Uniplac, seja bem-vindo. Senhor presidente, hoje oficialmente demos entrada a essa casa sobre a vinda do vereador Adilson Rosa ao Partido da República, no qual, quinta-feira, nós tivemos uma reunião e ele foi muito bem-vindo por todos os nossos pré-candidatos a vereador. E seja bem-vindo. Lá no dia da reunião, apresentei ao grupo que nós temos algumas divergências em relação ao número de vereadores, mas que é salutar a democracia. Então, vereador, seja bem-vindo ao Partido da República, para que a gente possa agregar ainda mais valor para a sociedade. Senhor presidente, dei entrada a um requerimento solicitando ao governo do Estado a abertura de mais um concurso público para os bombeiros, e assim recebi a resposta. Ao tempo em que, por determinação do senhor secretário, informo que já se encontra em trâmite processo sobre o número 248 de 2016, solicitando a abertura de concurso público de admissão ao curso de formação de soldados, em que, em caso de aprovação
junto ao grupo gestor do governo, virá contribuir para o equacionamento da falta de efetivo junto a diversos municípios catarinenses. Então, já de antemão, passamos a toda a comunidade lagiana e quem nos assiste, que quem tem interesse em ingressar no Corpo de Bombeiros, então na Polícia Militar do Governo do Estado de Santa Catarina, já comece a estudar, que logo, logo nós vamos ter concurso, e assim você já vai estar tendo condições de conseguir uma vaga e honrar ainda mais o Corpo de Bombeiros, que de acordo com pesquisa, senhor presidente, é a entidade mais valorizada pelo povo brasileiro, os bombeiros. Então, isso nos honra muito. E lá nós temos inúmeros amigos que também fazem um trabalho espetacular. Senhor presidente, na próxima quinta, sem ser nesta, na outra, dia 7 de abril, nós teremos aqui uma audiência pública sobre ciclovias, interligação de ciclovias, bicicletários, para que a gente possa estar utilizando. E aqui cumprimento a Sara, que incentiva o setor do ciclismo através das meninas que pedalam, e que é importante, senhor presidente, que a gente dê esse incentivo, mas também que a gente traga segurança. Não é possível que ainda se encontre daquela maneira a ciclovia da Avenida Belisário Ramos, que ali codifica uma ciclomorte. O espaço é curto, as pessoas ali passam numa velocidade de 40, 60, 70 km por hora, podendo até pegar um ciclista, como já ocorreu. Então, hoje eu vim de bicicleta para a Câmara de Vereadores e não ando pela ciclovia da Avenida Belisário Ramos. Ando ali na pista de rolamento no outro lado, para trazer segurança à minha vida. Então, muitas vezes na calçada, porque quando não tem pedestre, e quando tem, eu volto para a rua, e assim a gente faz uma costura entre a rua e a calçada. Então, é importante que a gente tenha essa audiência pública com muitos ciclistas, para que a gente possa pressionar o governo e o governo traga. Eu, até então, não tinha visto nenhum bicicletário feito pelo poder público. Mas, ali na rua, em frente ao CEPLAN, na Via Gastronômica, tem um bicicletário. Então, já cumprimento. 3 anos e 4 meses, aproximadamente, nós temos esse bicicletário, que é algo tão simples que pode ser aplicado, mas que tenhamos também bicicletários em lugares como ali de visibilidade, para que o cidadão não deixe sua bicicleta e quando retorne não esteja mais, mesmo ela com cadeado e com toda a segurança assim disponibilizada. Senhor presidente, na quinta-feira tive a honra de presidir uma audiência pública sobre a proteção animal, e aqui eu deixo registrado o meu muito obrigado à Vossa Senhoria, que assim me permitiu. E nessa casa, vereador Eloy Bassin, que a Vossa Senhoria estava presente, vereadora Aida, vereador Juliano, vereador Marião, enfim, os vereadores estiveram presentes, vereador Gerson, a gente fica muito, vereador Belezinha, a gente fica muito obrigado de vocês estarem presentes, véspera de feriado, só que a casa aqui, senhor presidente, lotou de pessoas qualificadas, de pessoas que lutam por esses animais, e o que me chamou mais atenção foi que quando foi dito naquele microfone que quando o cidadão tem um animal, aquele animal ele transmite um amor que a pessoa muda. Quando o ser humano muda, ele muda o seu mundo. Mudando o seu mundo, nós temos algo diferenciado. E algo também que me chamou muita atenção, senhor presidente, num dos meus estudos, que diz o seguinte: quando você quer mudar o mundo, você comece indo para a sua casa e amando a sua família. Então é isso. Nós temos condições sim de mudar a gente, de mudar o nosso mundo, mas nós temos que começar pela nossa base, amar a nossa família e assim transcender esse amor para outras pessoas, pelo nosso trabalho, amor no nosso trabalho, amor nas nossas ações. Aí a gente começa a mudar o mundo e reverberar o que é o ensinamento do mestre do amor. Então, muitas vezes, a gente, quando apresenta isso, a gente pode ir, ah, mas isso já está demodê. Não, atual e sempre vai ser atual. Quanto mais nós atuarmos com amor no que nós fazemos, mais reverbera, mais atua, mais o dínamo que nós somos de energia, ele transporta algo tremendo, não só para nós, mas aonde nós estamos. Eu fico muito obrigado, então, em passando as informações agora no horário do partido. Obrigado. Obrigado, vereador.
Próximo partido, PSD, por até 9 minutos. Cumprimentar, senhor presidente, mais uma vez. Gostaria de chamar a técnica para estar passando umas fotos da indicação que fizemos nesta noite. Essa aí, onde que a gente pediu a roçada lá do meio ambiente, né? Um terreno que fica em frente ao Colégio Francisco Manfroy, no bairro Santa Mônica. Então, se encontra nessas condições, causando bastante perigo às crianças, que há poucos dias existem muitos animais peçonhentos lá, como cobra, ratos e tudo mais. Então, a gente solicita e pede encarecidamente aí que a Secretaria do Meio Ambiente possa estar fazendo a limpeza nesse local aí e cobrando dos proprietários, né? Porque é um terreno que está aí para exploração imobiliária e causando aí até uma péssima visão, bem em frente a um colégio, onde circula criança de todas as idades e a própria comunidade também. Não pega bem. É um matagal daquela natureza ali, em frente a um educandário, em local nenhum. Acho que quem tem suas propriedades deve se manter, né, em dia, limpo, né, até para estar causando um aspecto melhor para a comunidade, ou no meio onde que vive, já que a pessoa que é dono do terreno, ele não mora na comunidade, mas deixa um terreno lá dessa qualidade aí, tomando conta o mato e causando um aspecto feio e ruim para a comunidade lá onde vive. Então, a gente solicita aí o Poder Executivo que possa estar fazendo esse trabalho. Também solicitamos que a Secretaria de Infraestrutura possa estar atendendo aquelas comunidades lá da região da Cidade Alta, através de limpeza, mais uma vez, de Boca de Lobos, entupida lá na rua Vivandério Santos do Vale, e também a comunidade do bairro Caroba está precisando urgentemente de patrulhamento, cascalhamento, limpeza de vala, tanto no Chacreamento quanto no bairro Caroba. Está precária a situação lá. Então a gente vê que é necessário que se faça urgente. Nós temos agora o bairro Santa Mônica praticamente terminada, a novela da rua da ponte, da rua Flamengo. Mas, antes de terminar essa obra, agora desabou na rua Grêmio Atlético Guarani uma galeria inteira, né, bem no pé do morro, onde tem uma lombada. Ali agora a secretaria tem uma dor de cabeça muito grande, porque é uma obra muito maior, que se faz necessário, porque já está avançando, chegando nas residências, o desmoronamento. Então, com cada chuva que dá, se agrava ainda mais o problema. E aí, sem contar que também no bairro Caroba, lá no Chacreamento, tem onde foi mais uma galeria que você foi lá também, onde tinha a passagem lá para o pessoal ir para suas residências. Está sobrando apenas uma ponte que já está em meia viagem, está quase caindo também. Então, estamos solicitando aí o Poder Executivo que possa estar agindo com mais presteza, com mais rapidez, né? Haja vista que a comunidade agora se avizinha aí o inverno, chuva, tempo frio, e a necessidade de estar as estradas em boas condições, até porque lá no Chacreamento, para pegar uma criança lá do outro lado, nas condições que estão aquelas ruas lá, não tem condições, seu Luiz. Só a cavalo, né? Tem um local lá que só a cavalo para passar. As valas lá tomaram conta numa proporção enorme. Então, precisava urgentemente que fosse lá, patrolasse, colocasse um cascalhozinho. E melhorasse aquela ponte, fizesse a outra, porque aquela não vai resistir por muitos dias, né? Então, se uma pessoa ficar doente lá, não chega SAMU, não chega ambulância, não chega nada. Então, infelizmente, as condições daquela comunidade fica à mercê da sorte, esperando a boa vontade do Poder Executivo
que possa estar fazendo aquele trabalho. Nós estamos aqui fazendo a nossa parte, pedindo aí que seja feita as melhorias para a nossa comunidade. Então, vereador Gerson, queria a parte do tempo? Então, de minha parte, por hoje, seria só. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Só um momento. Quanto tempo tinha sobrado ali do PSD? Três? Três, então, mais 3 minutos do PSD. Mais não, os 3 minutos restantes do PSD, então, vereador Aida. Senhor presidente, senhoras e senhores, eu quero aqui também fazer um comentário sobre a audiência pública da quarta-feira, que, inclusive, o vereador Juliano percorreu as rádios convidando, o nosso gabinete fez ligação para os líderes comunitários, enfim, a toda a população, para que fizesse parte da audiência pública, onde iríamos discutir alguns pontos que estão realmente muito críticos na área da saúde. Para nossa surpresa, vereador Luiz Marim, vieram poucas pessoas e muitos comissionados. Muitos comissionados defendendo aqui e aplaudindo o discurso do enrolation da secretária da Saúde. Então, continua a mesma história. Faz-se audiência pública, né? A população coloca os problemas diariamente nos meios de comunicação, a gente traz o tema aqui para discutir, mas a secretária convocou, de fonte segura, convocou os seus comissionados a estarem aqui para aplaudir a fala dela. E, como eu disse, diga-se de passagem, não acrescentou em nada, não respondeu nenhuma pergunta, enfim, veio com o discurso pronto, fez o seu enrolation e saiu. Então, senhor presidente, a gente fica angustiado quando nós, enquanto legisladores, estamos aqui fazendo o nosso trabalho, abrindo as portas desta casa para a população, falando em nome da população, e esta administração ela tem uma prática... E é prática mesmo, porque isso acontece desde o início dessa gestão, de trazer aqui os seus comissionados no dia que tem algum tema relacionado ao executivo ou que algum secretário vá falar, eles enchem a casa. Era horário de trabalho, já tinha comissionado sentado aqui. Então, é uma vergonha isso. Eu acho que a população, os poucos que vieram, ficam inibidos diante dos aplausos, da euforia, né, de ouvir uma fala evasiva da secretária, evasiva. E dizia a secretária, senhor presidente, que o cobertor é curto. Mas se o cobertor é curto, não pode esta administração, no mês de fevereiro e março, contratar 36 comissionados num valor de salário de R$ 96 mil. É estar na contramão da história. Só para concluir, senhor presidente. É estar na contramão da história. Se estamos com dificuldade, o país está com dificuldade, o Estado está com dificuldade, o município também, mas a gente não vê outros municípios contratando comissionados como este prefeito está fazendo. No mês de fevereiro e março... Está no portal Transparência, 36 comissionados, custando para a sociedade R$ 96 mil mensais. Isto a população não pode aceitar. Próximo partido, PP, por até 6 minutos. Cumprimento o senhor presidente Tiago, senhores pares, cumprimento ao Pelé, que está forte e firme em seu nome, os demais, cumprimento todos os assessores que aí estão. Senhor presidente, mas antes, Maria, muito obrigado pelo presente que você me presenteou hoje na hora do... Obrigado, viu? Vou fazer bom uso dele.
É um avental hoje, ele foi com capzinho e tudo. É. Mas, senhor presidente, é uma pena, é lamentável que tanto esses vereadores da fiscalização cobram, falam, esperneiam, e, infelizmente, o nosso eco não chega lá na administração, não chega no executivo. Essa reunião de quarta-feira, reunião da saúde, ela foi inócua. É uma reunião que não valeu. Ela não valeu, gente. Porque, e mesmo porque o povo está desacreditado, tanto é que nem veio. Não veio. Diz, vamos lá fazer o quê? Vieram os comissionados, sob comando, comandados. Ó, vão lá ou vai ter, ou o pau vai pegar. Mas o povo desacreditado, dizer o que, que vou fazer lá, você vai pegar uma fita, não tem, você vai entrar numa fila, espera meio ano, um ano, e isso que era para ser em 30 dias, né? As filas em 30 dias eram para estarem tudo prontas. Mas é uma pena, porque a secretária já sabia que a coisa vai mal, e sabe, mais ainda hoje, que não estão dando conta do recado, que a coisa está andando devagar, que o povo está desesperado. E, infelizmente, ela vem respondendo aqui, não diz coisa com coisa, você pergunta se vai chover, ela diz, mas está faltando água? Quer dizer, então a resposta é sempre no outro sentido. Então, eu acho que ela nem ela sabe o que, que falou. Mas, vereador Marião, e tem mais. Obras vai mal, de mal para pior, meio ambiente nem se fala, e é daí por diante. Então, felizmente, 2016 está na hora da mudança. Está na hora de não ter mais promessas. E vir alguém, como nós temos pessoas, comprometidas com a sociedade e que vão realizar, vão fazer, não vão prometer, vão fazer e executar. Eu lhe concedo o tempo, vereador Marião. Obrigado, vereador Luiz Marinho. Posso usar aqui mesmo? Senhor presidente, vereador Luiz Marinho, nos deixa espantados, nos deixa muitas vezes decepcionado ou procurando entender o que está acontecendo com a nossa sociedade. Nós tivemos na quarta-feira próxima passada uma sessão para tratarmos da saúde. A não ser as pessoas que estavam aqui, que estão sempre aqui, pouca gente. Na quinta, nós estávamos falando da saúde humana, na quinta nós tivemos uma sessão para falar dos animais. Estava lotado. Eu fico questionando, o que a nossa sociedade está dando mais valor? A vida humana, que nós estávamos tentando falar na quarta-feira, ou no cuidado dos cachorrinhos na quinta-feira? Não que o outro não mereça ser cuidado, mas o que nós vimos é o grau de interesse, vereador Luiz Marinho, que foi dado para um e para o outro. Esse desequilíbrio nos interesses da sociedade nos assusta. Ou nós não estamos organizados suficientemente, ou não estamos dando o interesse ao ser humano que ele merece. E o que nos leva a fazer isso? É o que nós estamos questionando. Eu, naquele dia, fiquei realmente bastante preocupado com esses pesos e com essas medidas que são, no mínimo, de nos deixar a pensar. Qual o valor do ser humano? Por que não estamos interessados em discutirmos, em falarmos, em procurarmos, em cobrarmos de uma secretária resultados? É falta de lobby? É falta de movimentação? É falta... Ou é já um abandono da credibilidade dessa administração que aí está? E é isso. Ou a soma de tudo? Ou a soma de tudo, que também é possível que seja. O que nós podemos fazer?
trazer perguntas, como Vossa Excelência disse, perguntou se ia chover, mas está precisando, nem sei se estava precisando dar, quer dizer, fazia uma pergunta, ela respondia outra e não disse absolutamente nada, Gerson. Absolutamente nada. Mas na imprensa isso é coisa boa, né? Nós. Ah, não, mas a imprensa é diferente. A imprensa diferente. Escreve o que a comunicação, né, mandar. Entendi. Mas eu tive naquela noite, na noite da questão da saúde, um depoimento que nós teríamos que ter que guardar. O da dona Terezinha. O meu tempo, por favor. O da dona Terezinha. A dona Terezinha pediu pelo amor de Deus. Com toda a humildade, pedindo desculpa porque não tinha habilidade a lidar com o microfone. Pediu pelo amor de Deus que voltassem a atender o seu esposo na questão de fisioterapia. Nós tivemos, eu chamei a atenção da... Não são os 30 segundos, são o tempo do PSB agora, por favor. Não, o tempo agora é do Belezinha. Se ele autorizar, não tem problema. Trocar? Obrigado. Me perdoe, Belezinha. Obrigado. Só para continuar o raciocínio, nós tivemos durante esse mês também publicado nas redes sociais aquela senhora que fez uso de absorventes íntimos para substituir o que deveria ser fornecido pela nossa Secretaria da Saúde, gaze, esparadrapo, enfim, vereador Luiz, todo esse tipo de material, mas não foi fornecido. E ela depois foi hospitalizada com infecção generalizada em função da falta de atendimento. A questão dos números que a saúde apresentou aqui, são números, e isso eu chamava atenção, mas nós estamos preocupados é com o ser humano e não com os números. Eu tenho certeza, vereador Gerson, que a própria secretária, eu deveria ter dito isso, como o secretário Matheus, que esteve aqui, eles, no fundo, eles gostariam de fazer mais do que fazem. Eu não tenho dúvida disso, porque são pessoas dignas. Mas eles estão num processo... estão tão perdidos nesse processo administrativo, onde se valoriza o número de gente, não valorizamos os nossos efetivos, não valorizamos aqueles que estão ali há tanto tempo, mas valorizamos os cabos eleitorais, ou aqueles que poderão ser cabos eleitorais, que os valores são invertidos. Então, quando nós dizemos que a sociedade está equivocada, no meu ver, nos seus valores, quando lota uma casa em função dos cachorrinhos e nós não conseguimos colocar pessoas aqui em função da vida do ser humano. A nossa sociedade está ficando equivocada também. Então precisamos repensar, precisamos colocar a nossa cabeça no travesseiro, ver a nossa meia-culpa, a nossa do Poder Legislativo. Temos que estar muito mais preocupados com o poder do que com o empoderamento do poder de cada um. A causa, eu muitas vezes já disse, volto a dizer, a causa é maior que a entidade e essa maior que as pessoas. Nós temos a nossa meia-culpa, nós como vereadores. Nós temos cobrado pouco como cobradores do processo. Temos fiscalizado pouco como fiscalizadores do processo. Entramos agora, Pelé, num processo perigoso, porque a partir de agora estão todos preocupados, com os meus 30 segundos, com a sua reeleição ou com a eleição do seu candidato. E não podemos parar de pensar, em primeiro lugar, nessa casa e nas causas que essa casa tem que defender. Essa casa em primeiro lugar, as causas dessa casa em primeiro lugar, e o empoderamento do poder, se é que pode ser dito dessa forma, tem que ser deixado
para depois. Não precisamos agora brigar entre nós, mas brigarmos por essa casa. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Próximo partido, PROS. Belezinho, cede. Belezinho. 12 minutos, vereador. Sim? Sim? Claro. Vereador Chagas, presidente em exercício, vereadora Aida, senhores vereadores, público que nos assiste. Vereador Chagas, como toda sessão, desde que assumi, tenho vindo, não faltei, acompanho todas as sessões extraordinárias, as sessões especiais, todas as sessões. Quarta-feira, durante a sessão da saúde, também fiz as minhas colocações, as minhas preocupações, como a saúde ela tem uma dificuldade, e não é só aqui, mas acho justo as pessoas virem aqui e expor, e elas têm que vir e expor a sua vontade, a sua dificuldade. Mas durante a sessão, consegui entregar um documento oficial à secretária da Saúde, dona Rose Possato, no qual continha a emenda, o número da emenda, onde estava o dinheiro, a quantidade de, no valor de 100 mil reais para ajudar a saúde de Lages. Isto é uma busca que nós fazemos constante. Outros vereadores, aqui já vi o vereador Gerson, o vereador, alguns dos vereadores, trazendo emenda para Lages, para ajudar a saúde, a infraestrutura. Nós preferimos colocar a nossa na saúde, que é onde entendemos que o povo mais precisa, onde a dor é mais forte. Então, pudemos entregar esse documento direcionado já à saúde e utilizaremos bem esse dinheiro. Vereador Eloy, vai tomar o seu tempo, vereador Eloy. Gostaria também de agradecer o almoço que tive hoje, vereador Luiz Marim, vereador Marião, de Kepp, é uma graça. Ah, vereador Eloy, devolvo o seu tempo, muito obrigado. Amanhã, esta semana, deixarei a Câmara de Vereadores com a certeza que fizemos um bom trabalho e nos credencia voltar para a rua e trabalhar ainda mais, vereador Eloy. Obrigado, vereador. Vereador Belezinha, quero lhe cumprimentar pelo trabalho que fez e lhe cumprimentar também pela forma que a Vossa Excelência falou em nome do partido na TV. Falou muito bem, se pronunciou muito bem, parabéns, então, porque não é fácil você falar num programa eleitoral e você falou como presidente do partido, falou muito bem. Parabéns, que Deus lhe acompanhe e continue dando muita força para que continue e oxalá seja titular na outra, quando, na próxima eleição. Senhor presidente, o PMDB, no qual eu perdi dois colegas vereador do PROS, não encaminharam ainda a documentação dizendo que eles mudaram de partido, até porque eu tenho tempo disponível, por isso que hoje eu estou podendo passar uma parte para o vereador Belezinha. Senhor presidente, nós tivemos uma sessão na quarta sobre saúde e na quinta sobre os cuidadores de animais. Estivemos aqui presentes nas duas. E, senhor presidente, ficamos muito preocupados na questão dos cuidadores de animais quando a gente viu que tem pessoas que têm 300 animais tratando. Uma outra senhora que me ligou ontem com 150 cachorros no seu apartamento e pedindo auxílio e pedindo uma mão. Conversei com a vereadora Aida na reunião das comissões às 5 horas para que essa casa faça uma comissão de vereadores que queiram participar para sentar e tentar achar uma solução. Você imagine você ter 150 cachorros dentro do apartamento que você vive. Como é difícil, como é que você consegue, e a saúde da pessoa, como é que fica. Então, temos que achar, pelo menos tentar achar uma solução, volto a dizer, para que se sente junto com o novo secretário do Meio Ambiente, que deve assumir também, já que Belezinha falou que está se licenciando, vai assumir, volta o Vone, que é de obras, deve voltar também, então, o do Meio Ambiente, e a gente fazer uma comissão, vereador Marião, para discutir esse tema, porque eu não consigo imaginar como que uma pessoa vai conseguir tratar 150 animais. Quanto custa para a pessoa fazer esse trabalho?
Então, a ideia de fazer uma comissão, de que vereadores sente, escute essas pessoas, eu até amanhã vou escutar essa senhora que me ligou, não vou falar o nome dela, mas só me disse que tem 150 cachorros, Luiz Marinho, dentro do apartamento. Vejam bem como é difícil. É uma situação que a gente não sabe nem o que falar. Se disser assim, nós vamos ajudar com um saco de ração, vai resolver o problema? Não resolve o problema. Tem que achar uma solução que seja imediata e que seja para sempre. É, por isso, amanhã a gente vai discutir essa situação das comissões. Eu lhe concedo a parte, vereador Maranhão. Hoje eu tenho tempo bastante para lhe conceder. Obrigado, vereador Eloy. Eu sugiro, me coloco à disposição dessa comissão. Precisamos. Para que nós tenhamos uma solução e não fazermos aqui um show. Porque criarmos uma lei dentro do que já existe de leis é fazer show para o público, é querer bancar o bonzinho. Então, nós não podemos fazer isso. O que nós precisamos é... Sou parceiro, conheço do assunto, fui secretário por 14 meses e meio, então, e fiz um excelente trabalho nesse tema, tanto que na época nós tivemos dois problemas, e dentre um dos dois problemas que nós tivemos, um era de uma pessoa que tentava cuidar, mas acabou criando um grande problema, inclusive de canibalismo entre os animais, porque não dava assistência, guarida para esses animais, não tinha estrutura para isso, porque também não adianta ser só um guardador e não ter estrutura, como Vossa Excelência está cheio de razão. Como é que alguém em um apartamento vai pôr 150 animais? Não existe. Não. Isso é insalubre, isso chega a passa na intenção de ajudar para ser um problema. Eu me proponho a fazer, a qualquer hora que for chamado, a fazer parte desse processo, sem que alguém queira levar uma bandeira ou um neon em sua cabeça para bancar o bonzinho do processo. Nós precisamos, sim, resolver o problema e não criar bonzinhos do processo para querer ganhar voto em cima disso. A causa é muito séria e muito triste o que está acontecendo na cidade para alguém querer colocar neon na sua cabeça em cima de uma desgraça que é o que está acontecendo com os animais de rua da nossa cidade. Obrigado pela parte. Agradeço a parte, até pelo conhecimento que Vossa Excelência tem. E amanhã a vereadora Aida está entrando com um pedido, né, vereadora? E aí a gente vai aceitar. Quanto mais pessoas com conhecimento para poder auxiliar nessa questão dos animais da nossa cidade. Senhor presidente Chagas, também gostaria nessa noite, já que tenho tempo, de que essa casa deveria de se reunir mais vezes com os líderes de bancada para tratar de alguns assuntos que muitas vezes, Eduardo Marão, nós estamos jogando um contra o outro nessa casa. Eu não sei mais o que dizer. Ah, vamos dizer, há 20 anos, tem que ir para casa? Tudo bem, vou para casa, a hora que sair para casa eu vou. Mas chega de nós se jogar um contra o outro, povo. Nós assinamos documento, em cima de documento, e jogando-nos contra a sociedade que está aqui agora nesse momento, escutando. Eu não tenho medo de blog, não tenho medo até porque não devo nada para ninguém. Então eu fico muito triste. Nós, vereadores, teríamos que sentar. Eu estava pegando, belezinha, as matérias de anos e anos atrás, fim de semana, da Câmara de Vereadores, com 21 vereadores, e olhando, examinando as matérias, não existia esse tipo de coisa de jogar um vereador contra o outro. Gente, o que está acontecendo, assinaturas para trabalhar à tarde, as sessões, eu posso trabalhar. Mas, gente, e quem não pode trabalhar à tarde? Que é funcionário do Estado, que é funcionário do município. Então, esse tipo de coisa tem que sentar. Me respeita as pessoas, eu até peço desculpa do jeito que eu estou falando, de baixar o salário para X, esse tipo de coisa, eu acho que nós temos que sentar e pensar melhor. Porque o que está acontecendo, nós estamos se jogando um contra o outro. Estamos se jogando. A desvalorização do poder legislativo de Lages é muito grande, vereador Padeiro. Muito grande. Por quê? Porque o povo quer que nós trabalhe, temos que trabalhar, que cumpra com a obrigação, e é isso que tem que fazer. Agora, eu acho que na hora nós temos que começar a se cuidar. Porque nós estamos começando a dar tiro no pé. E isso não é bom para ninguém, gente. É um poder importantíssimo, o poder legislativo de Lages. Mas da forma que está, eu estou ficando preocupado. Padeiro, lhe concedo a parte. Vereador Eloy, concordo plenamente com você e com a Vossa Excelência. E digo mais, as pessoas que assinaram, às vezes, funcionário público assinou, funcionário que trabalha no governo assinou isso. Certo, ele não vai trabalhar, certo, ele não está indo. Daí ele consegue
consegue assinar. Só que eu não entendo, não consigo entender, vereador. Depois que começou o povo jogar um contra o outro, virou essa mania, essa coisa que está... Ninguém aguenta mais, ó, o professor Ari... Que, o Bode Velho. O Bode Velho disse que 19 pessoas sem saber o que está fazendo lá dentro da Câmara, bem assim. Está no jornal dessa semana. Ele disse 19 pessoas que estão batendo cabeça sem saber o que estão fazendo. Eu li no jornal essa semana. Então é muito preocupante o que a gente está vivendo nessa casa em cima dessas coisas. Porque todos os vereadores que estão aqui foram eleitos pelo voto do povo. E todos são importantes para a sociedade. Seja oposição, seja situação, seja aquele que não sabe para onde vai. Isso é normal no final de uma administração. Agora eu acho que nós tínhamos que sentar. Existe, seu presidente Chagas, Vossa Excelência que está nesse momento sentado, a importância daquele presidente que você vota. De que quando tem alguma coisa, chame os líderes para discutir esse assunto. E isso não está acontecendo nessa casa. Não está acontecendo. Então, vereador Chagas, Vossa Excelência que está conduzindo os trabalhos dessa casa, nós devemos repensar. Porque se esse projeto passar, eu posso. Mas aquele que é funcionário público, nós vamos cobrar como é que ele vai trabalhar. Se ele está aqui na Câmara de Vereadores, eu vou cobrar. Sim, se assinou, vou cobrar veementemente, porque como é que ele pode, se ele está trabalhando? Então, o que está faltando, gente, é sentar os vereadores e começar a discutir as coisas da casa internamente, vereador Adilson. É isso que está faltando nessa casa. E nós estamos fazendo o quê? Estamos fazendo ao contrário, jogando um contra o outro, fazendo com que é aquilo que o povo quer. Nós sabemos que nós estamos vivendo um momento difícil, uma possibilidade do impeachment, uma possibilidade, ainda falta 5 sessões para se discutir essa situação, mas é o momento em que nós temos que ter hombridade, seriedade e muito cuidado naquilo que nós estamos fazendo. Por isso, senhor presidente, gostaria que Vossa Excelência, que está nesse momento, está aqui o vereador Padeiro, que faz parte dessa mesa, está aqui o vereador David, que faz parte dessa mesa, que quando tem um assunto para tratar, vamos chamar pelo menos líder de bancada para discutir assuntos que não sejam dessa forma que nós estamos discutindo. Cada vez mais problema, se jogando um contra o outro, e a população que está aí tem que bater palma mesmo, porque o que eles querem é que se trabalhe seriamente, e nós estamos fugindo da nossa realidade, que é essa seriedade que nós precisamos. Obrigado. Obrigado, vereador. Levarei seu pedido ao presidente dessa casa que ele tome as providências. Eu gostaria de chamar o David, que vem aqui na mesa, por favor. Não vou usar meu tempo. O Padeiro. Não. Próximo partido a usar a tribuna, o PSC por 3 minutos. Vereador Chagas. Senhor presidente, senhores vereadores, eu estive nas duas reuniões de quarta-feira e quinta-feira da saúde sobre os animais. Eu não sei se fui mal interpretado, senhor presidente, na última reunião dos animais, porque aonde só falei aonde a gente tem vários animais na minha casa. Eu tenho 8 animais. Eu tenho 6 cachorros. E tenho 2 gatos. E tudo cachorro de rua que eu peguei. Tudo que eu peguei foi cachorro que tratei. Tem um cachorro que estava quebrado a coluna. Gastei 1.700 na clínica aqui. Consegui recuperar metade do cachorro com a minha. Razoável. Aonde foi colocado? Aqui tinha vários protetores aqui, Márcio Machado, como você viu, vários protetores. E uma protetora me criticou. Me fez um pequeno deslize no blog. Olha bem, se eu tenho vários animais, cuido dos meus cachorrinhos, cuido dos meus gatos. Ela não sabe o que está acontecendo dentro da minha casa. Ela não sabe que eu cato bicho que joga tudo no bairro de tributo, a maioria eu pego e dou para outros companheiros. Dou comida na hora que chego lá.
Eu gostaria que essa protetora tivesse falar comigo particular. Porque se conversando se entende. Não precisa falar mal das pessoas. Como eu não falo mal de ninguém, pelo Face, tudo, eu não falo. Usa a sinceridade. Pessoas que vão lá, vários protetores, senhor presidente, solicita remédio, para comprar remédio, para comprar ração. A gente dá, minha esposa vai lá e compra. Compra a rifa dos protetores, muitos protetores que não tem, a gente compra a rifa. Para ajudar, dá. Esse dia fizeram lá no batalhão, fizeram uma brechó. Eu dei 500 peças de roupa que eu tinha, lá na associação. Eu dei 500 peças de roupa para poder trabalhar. Então não fale mal do vereador, por favor. Venha falar comigo, eu entendo perfeitamente que às vezes a gente pode ter falado alguma coisa que não goste dos protetores, mas eu tenho certeza que eu não falei nada. Tenho certeza que eu só mandei abrir o hospital veterinário do CAVE para atender os animais. Que faça de graça, como fazia antigamente. Porque agora eles cobram 50 pila na consulta. Que ali atenda, como fosse o hospital. Coloca igual a Florianópolis, tem um carro à disposição para puxar os animais, um SAMU, para atender. Mas eu jamais deixarei um animal passar fome, passar necessidade no meio da rua. Tempo atrás, houve um atropelamento lá perto de casa, eu catei esse cachorro e levei ao hospital, senhor presidente. Muitos veterinários, que eu tenho uma sobrinha que é veterinária, ela me ajudou, sem cobrar nada. Obrigado, senhor presidente. Obrigado ao vereador Chagas. Próximo partido a usar a tribuna, o PTB. Ausente. Próximo partido, PMDB, por 6 minutos. Vereador David. Senhor presidente, vereador exercício, vereador Chagas, senhores vereadores, vereadoras, quero cumprimentar a Candinha, em nome da Candinha, cumprimentar todas as mulheres presentes. Também a minha saudação ao Hamilton, nosso eterno motorista da saúde, hoje aposentado. Em nome do Hamilton, cumprimentar os demais presentes. Senhor presidente, quero aqui retroagir um pouquinho para 2013. 2013, o vereador David foi tema polêmico na cidade. 2013, o vereador David toma a primeira página do Correio Lagiano por ser abordado e supostamente por estar conduzindo o veículo, dirigindo, falando ao celular. Naquele momento, eu dizia nesta casa que algo desta natureza, para que nesse país as coisas acontecessem, teria que acontecer com alguém da alta sociedade ou do meio político, para que as coisas mudassem. Quero cumprimentar o vereador, se eu não me engano, aqui o nosso pré-candidato a prefeito, Arnaldo Moraes, seja bem-vindo a esta casa. Naquele momento eu dizia, me reportava, que para que nesse país algo acontecesse, para mudanças acontecer, teria que ser com alguém da alta sociedade, alguém do meio político para que mudasse. E naquele momento houve uma grande discussão e nós trouxemos para esta casa referente aos agentes de trânsito, pelo mau atendimento, mau serviço prestado que vinha ocorrendo em 2013. E eu tive a grata satisfação de trazer e fazer uma audiência, altos vídeos explicativos, emoções, pedindo para que fosse dado curso de treinamento para a melhoria deles. E hoje eu tenho a grata satisfação. Hoje você liga os meios de comunicação, raramente, Carlos, você que é presidente da associação, raramente você vê alguém reclamando dos nossos agentes de trânsito. Melhorou em 99%.
Os agentes de trânsito hoje estão de parabéns na nossa cidade. São educados, tratam as pessoas com educação. Não está aquela coisa de só multa, multa, que nem era em 2013. Mas, no entanto, naquele momento precisou o vereador David ser o bode expiatório, ser a vítima daquele momento. E agora, recentemente, mais uma vez, por defender direitos, o qual estão assegurados, o qual estão devidamente atribuídos na nossa Constituição Federal, o qual deveria ser estendido a todos os trabalhadores do município de Lares, inclusive nossos colegas servidores, o qual eu tenho defendido dioturnamente aqui, em todos os setores, tenho conversado, inclusive agora, com o nosso prefeito Eliseu Matos, que está estudando a possibilidade, mas que, lamentavelmente, eu fui mal interpretado por alguns meios que eu não quero nem mencionar. Me tiraram para Cristo por defender direito. E, mais uma vez, o David toma, assim como 2013, toma à frente das mídias o nome do David estampado. Mas sabe, senhores e senhoras, vocês que nos acompanham, e nobres colegas vereadores, sabe por que, que isso acontece? Porque este vereador tem coragem. Este vereador não tem medo, não é omisso às questões pertinentes da nossa sociedade. E por defender aquilo que é justo e que está assegurado em lei. Mas muitas vezes não somos interpretados de forma correta. Mas a minha luta, nem por isso vou me calar e vou deixar de lutar por aquilo que eu acho justo e certo. Seguindo exemplo, hoje, matéria de discussão nesta casa, o vereador Márcio trouxe a essa tribuna o apoio ao juiz de direito de Curitiba, Sérgio Moro. Nem sei se é meu parente, também não vem o caso, se for. Não estou aqui querendo fazer apologia em cima da assinatura Moro, até porque eu sou mais o David. Eu gosto mais de David, porque eu respondo por mim e não pela família. Mas esta é a nossa sociedade, que muitas vezes acaba pagando um preço alto, vereador Chagas, por ter coragem de enfrentar os poderosos, de não dizer aquilo que muitos gostariam de ouvir, porque eu não vim aqui para esta casa para dizer só coisas boas ou para fazer, defender só aquilo que alguns gostam. No momento eu posso fazer algo que muitos não gostam, mas amanhã eu procuro estar fazendo um outro para que aqueles que não gostaram desta matéria de hoje venham suprir aquilo. Porque eu não tenho o hábito de ficar em cima do muro. Eu não tenho o hábito de lá atrás dizer algo e aqui na frente fazer outro. Isso é meu posicionamento. Então, com este meu relato, eu quero, nesta noite, dizer de quanto é importante pessoas com caráter, com coragem e com determinação. E isso eu tenho feito muito bem durante todos esses 3 anos e 3 meses que estou aqui. E essa é a minha linha de raciocínio e que estarei defendendo dia a dia, só para concluir, até o final, assim que eu esteja aqui nesta casa. Enquanto estiver como vereador, o meu posicionamento vai ser firme e claro. Doa onde doer, nem todos vão gostar, mas tem muita gente que gosta do meu posicionamento e sempre vou estar diante desse meu posicionamento, porque o meu objetivo é defender a legalidade e as pessoas que vivem nessa cidade e os direitos devem ser preservados, que está escrito na nossa Constituição maior, que é a Constituição Federal. Uma boa noite a todos. Vamos para o pequeno expediente. Vereadora Aida. Senhor presidente, eu gostaria de fazer uma menção aqui a uma nota que foi publicada no blog da Olivete Salmoria e, consequentemente, no jornal Correio Lagiano, do dia 24 de março, quando ela coloca que a vereadora cobrou falta de material de expediente ao presidente da casa. E o presidente explicou
está escrito aqui que o corte de material de expediente dos gabinetes referia-se ao corte de toner e material para impressão. Eu já conversei com o presidente e nós vamos enviar uma matéria à nossa bloguista Olivete Salmória, porque não foi isso que aconteceu naquele dia e tem a gravação. Eu cobrava do presidente da casa a falta de material, porque estavam retirando as impressoras, e eu dizia que se fosse para tirar o material de expediente do nosso gabinete, antes cortassem alguns comissionados desta casa. Foi isso que eu disse, mas que não chegou até ela. E vou mandar uma cópia da sessão, aonde eu faço o meu pronunciamento, porque o que eu pedi, senhor presidente, foi que antes de cortar material de expediente da casa, onde a gente não poderia estar realizando um trabalho de qualidade, cortasse, tirasse alguns comissionados que ganham altos salários aqui dentro da Câmara e que não fazem falta. Só que aqui no jornal não foi dito. O que foi dito aqui é que o presidente Thiago disse que contratou uma empresa para fornecer as cópias e que vai economizar 150 mil, que o que ele não pode permitir é que usem material público para interesse particular, disse ele, lembrando que tinha um gabinete que estava gastando até 8 mil reais. E sai a foto da vereadora, como se fosse eu, senhor presidente. Como se fosse eu que estivesse gastando 8 mil. Eu acho que quando se faz uma matéria, tem que fazer bem feita. Porque não dá para ficar pegando informações aqui e ali, colocar a foto de um vereador que faz um trabalho sério. E eu não falei que era para... só reclamando, eu dei a sugestão que se fosse para cortar o material de expediente, que cortasse antes alguns comissionados. Agora, vou enviar correspondência à bloguista, o presidente vai enviar também, porque não foi essa fala. E se tem gabinete que gasta 8 mil reais, que dê o nome. Mas não saia a foto da vereadora Aida e embaixo essa matéria. Porque isso é coisa de má fé. Se fosse eu assumia, mas não sou eu. Inclusive, fui verificar que, de repente, podia ser. Eu digo, mas eu não tenho esse hábito de gastar tanto assim? Não tenho, a gente trabalha com o mínimo, com as mínimas condições, e cuida, tem zelo pela coisa pública. Agora, o que eu não posso admitir é que eu falei nesse microfone uma coisa e o que foi para o jornal e os blogs foi outra. Então, eu vou enviar a nossa bloguista, Olivete Salmori, uma cópia da sessão aonde eu fiz o meu pronunciamento e o que eu disse. Se o presidente passou outra versão para ela, ela vai ter que dizer. Porque já está saindo nos blogs que presidente da... presidente da diz que vai... cortar... Não, outra matéria que ele pede ali para... E eu cobrei do vereador, do presidente Thiago, ele disse, mas não foi isso que eu falei. Então, o que está acontecendo? Acho que a gente tem que trabalhar como nós temos a obrigação de falar a verdade, cumprir com a verdade. Acho que os meios de comunicação também. Então, cita o nome do gabinete que gastou, coloca a foto ali do vereador e não de quem cobrou aqui nesta casa condições de trabalho e que, se fosse preciso economizar, tirasse comissionados. Então, quero deixar o meu relato mais uma vez aqui e vou enviar cópia da sessão para que seja retificado na qualidade como foi divulgada esta matéria. Obrigada. Obrigado, vereadora. Por mais que você faça de tudo para agradar os outros, sempre haverá alguém para falar de você que não fez o suficiente. Convidamos todos para amanhã, 18 horas, todos os vereadores, para 18 horas da manhã. Obrigado, boa noite.